cadeira e sente aqui, seu moço. Não tenha pressa, vamos conversar. Eu só lhe peço um pouco de atenção pra essa história que vou lhe contar. Sem abusar da sua paciência e da pureza do seu coração, meu velho amigo, escute a minha história e por favor diga o que faço agora. Depois de ouvir a minha confissão, eu sou um filho criado sem pai. Ser delinquente é o que me resta agora. Meu pai errou porque tirou a vida daquele que levou mamãe embora. Eu sei que ele foi sentenciado, mas não merece essa ingratidão. Mesmo que eu seja encarcerado, quero encontrar meu velho pai amado, mesmo que seja dentro da prisão. Meu filho querido, não faça isso pelo amor de Deus. O mundo é grande, quem espera alcança, que essa batalha você já venceu. Mas aqui eu também sofri bastante, mas não reclamo, é o destino meu. Pois Deus do céu ouviu o meu pedido, hoje encontrei o que eu tinha perdido. Meu filho amado, seu pai sou eu. Salve meus queridos, Malaquias Soft Game na área para mais um vídeo hoje, galera, e trazendo para vocês aí mais um modzão atualizadíssimo para a versão 1.39 aí, galera. E olha só o que eu trouxe para vocês aí, galera. Volvão 10x10 top, hein? Olha isso, galera. Eu já tinha trazido ele para vocês na versão 1.38, né, em 1.39, né? É 38. E daí agora eu tô trazendo na versão 1.39 atualizada aí, ó. Tá rodando chique do bacana. O bicho tá bruto, hein? Esse aqui é bruto, hein, galera? Beleza? Atualizadinha aí para versão 1.39, tá bom? Tá com um mod aí também daqueles faróis amarelo, tá? Depois eu vou estar apresentando para vocês aí também o mod do farol amarelo para tá liberando para vocês aí, tá bom? E, cara, o vovão tá chique, tá top, tá rodando lisinho, bonitão, interiorzão, top, top. Aqui os acessórios também, o pack de acessórios da versão 1.39. Depois eu vou estar mostrando pra vocês aí também, vou estar disponibilizando pra vocês, tá? E olha só o ronco do bruto, galera, ó. Top ou não? Top, hein? Qualificadíssimo, hein, galera, ó. Você tá doido, hein? Galera, funcionando top, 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 beleza? Só pra mostrar pra vocês, ó, concessionária, beleza? Vocês vão direto aqui, ó, na da Volvo, tá? Normalzinho, ó, visitar a concessionária. Ah, é que eu tô com trabalho aqui, deixa eu só cancelar esse trabalho rapidão. Tá? Ó, Volvo normal, como se vocês fossem comprar o Volvo normal na concessionária. Não vai em concessionária de mod, beleza? Aqui, ó, visitar concessionária, normal, tá? Aqui, ó, Volvão, você vai pegar esse Volvão aqui, ó. Esse último aqui, configurar personalização, tá? Na cabine aqui, ó, você não faz nada, tá? Aqui, ó, no chassi, ó, tá? Aqui que já começa a brincadeira aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Ó, aqui já temos as brincadeiras aqui, ó, tá?
chassis, ó, combinado, mais largo, 10x10, 10x10 lock deck, ó, 10x6, ó. Aqui é a brincadeira, tá bom? Motorzão normal aí, ó, tá? Motorzão, coloquei. Normal, interior também, não muda nada, tá? As cores aí, ó, pra quem tem os packs aí também não muda nada, beleza? Quem tem as cores aí, ó, tá? E nos acessórios aqui, galera, tem muitos acessórios aí, ó. E também quem tem a DLC, tá? Do FH, funciona, tá? Pra ele rodar, galera, ele precisa de algumas DLC aí, tá bom? E eu vou deixar nas descrições as DLC que precisa, porque eu não lembro direito. Eu sei que precisa da DLC de acessórios do mod, o bar, o mar ibérico lá, a DLC do mar ibérico, a escandinava e outra lá, mas eu vou deixar na descrição aí pra vocês, tá bom? Galera, tá funcionando, tá top, modzão chique do bacana, beleza? Só aproveitarem aí, o download tá na descrição, beleza? Deixa seu like, se inscreve no canal e eu vou estar trazendo mais mod pra vocês aí, beleza, meus queridos? Vou ficando por aqui, agradeço vocês aí, tá? Por todo o apoio aí, beleza? Continue deixando seu like, tá? E até um próximo vídeo aí, beleza, galera? Vou ficando por aqui. Um abraço do Malaquia Soft Game. É nóis, hein? Fui!